Viva! O FLAG está novamente no Autódromo Fernanda Pires da Silva, desta vez para acompanhar os 250 km do Estoril. Esta prova já tem alguma tradição no nosso calendário, porque esta é a sua 8ª edição. Este ano há algumas particularidades. Uma delas é que é sexta-feira, não é muito habitual termos a ação concentrada só num dia e num dia de semana, e também não há público. Desta vez o programa tem duas corridas, a primeira para o Grupo 1 e o Troféu Mini. O Grupo 1 é um conjunto de provas com grande tradição em Portugal, muito popular nos anos 70, automóveis praticamente de série, e o Troféu Mini, também muito popular e que tem permitido a vários pilotos iniciarem-se no automobilismo. A segunda corrida é dedicada aos automóveis que habitualmente participam no Iberian Historic Endurance. Vamos começar por conhecer um dos protagonistas do Grupo 1, o André Pinheiro e o seu Jaguar XJS. Este exemplar que corre aqui nos 250 km do Estoril tem uma decoração muito semelhante ao Jaguar de equipa de fábrica do Campeonato Europeu de Turismos, e nós vamos ter a oportunidade de falar com a sua dupla de pilotos, o André Castro Pinheiro e o Francisco Sandi Castro. Francisco Sandi Castro é um piloto português que correu na época com um XJS e vai-nos contar como é que foi essa experiência. A razão na altura era porque eram carros que tinham muita potência e conseguia comprá-los a preços baratos pela potência que tinham, e um carro bem preparado, equivalente, custava uma fortuna, de maneira que era uma alternativa muito viável. O momento alto das corridas que eu fiz com o Jaguar, e lembro-me que ele na altura tinha uma fuga de fumo para dentro do carro e eu acabei a corrida intoxicado porque aquilo era uma fumarada lá dentro. O carro tinha uma preparação muito básica, mas foi fantástico na altura, foi fantástico. E dá-me imenso gozo recordar esses momentos ao volante deste carro. Primeiro, a minha paixão pelas marcas inglesas, pela Jaguar nomeadamente, e a segunda, porque eu comecei a correr muito tarde em Fórmula Ford, em 2016, portanto já com 43 anos, e depois da passagem em Fórmula Ford tinha que ter um carro, tinha que ter tração traseira, tinha que ser um carro potente, e portanto juntei o tração traseira, o carro potente, com o Jaguar, e nasceu este projeto que me deu muito longe. Os objetivos foi, começa um ano e meio antes de correr, propriamente, foi restaurar um carro como ele for. A nível de restauro, o carro está imaculado, portanto não há uma peça, um parafuso que não tenha sido lacado ou vincado, o carro está tudo novo. Mantivemos o tablier com a madeirinha inglesa, e depois daí para baixo é tudo sport, é tudo motor sport, portanto o carro está dentro do que é permitido em Grupo 1, o carro está um carro de corrida, mas tudo feito com um enorme gozo, com muito envolvimento meu, porque ele apenas competições, mas eu estive sempre envolvido, aí acho que ficou um excelente trabalho, e depois disso é o gozo que me dá a condução, para mais que tudo. No final, se pudermos ganhar, fico todo contente. O Jaguar XJS, que de início era designado XJ-S, foi apresentado em 1975. Era entendido como o sucessor do Jaguar E, mas na verdade este não era um desportivo. Era antes um Super GT, com um motor V12 muito potente e destinado a atravessar continentes inteiros em grande conforto, segurança e com velocidades médias muito elevadas. De forma algo surpreendente, este Super GT acabou por ser homologado em turismos, teve uma carreira desportiva talvez um pouco inesperada, mas bastante bem sucedida. Correu no British Touring Car Championship e depois Tom Walkinshaw aceitou o desafio de participar com este automóvel no Campeonato Europeu de Turismos. Aqui, correndo em Grupo A e com uma potência que chegava aos 450 cavalos, Tom Walkinshaw sagrou-se mesmo campeão em 1984, vencendo também nesse ano as 24 horas de Spa. A prova de 250 km é, na sua essência, uma corrida de resistência para automóveis clássicos e tem algumas particularidades, sendo que uma delas é a partida tipo Le Mans, utilizada na famosa corrida francesa de 24 horas durante vários anos, e também o facto de ter 4 turnos de condução que permitem que 4 pilotos diferentes possam correr no mesmo automóvel. Outra das particularidades pode ser vista aqui atrás de mim, os bidões de gasolina e as bombas de gasolina que permitem o reabastecimento. Agora, as equipas têm que ter uma estratégia muito bem montada, porque não é possível reabastecer os automóveis todos ao mesmo tempo e, portanto, tem que haver uma estratégia para conseguirem aproveitar e reabastecer os seus automóveis quando não está mais ninguém, caso contrário irão perder mais tempo. Os minis do troféu vão cumprir os 250 km do Estoril, juntamente com os automóveis de Grupo 1. E nós vamos falar com o Miguel Sardo, que está na sua primeira temporada do troféu e vai partilhar a condução com o Paulo Frazão, um estreante nestas andanças. Bem, esta participação foi um desafio que o Francisco Pinta Abreu e o Diogo fizeram para vir correr este ano. Apesar de ter sido um ano muito complicado, toda a situação que estamos a fazer da parte da pandemia, eu pensei que não fosse possível realizar as provas, visto que quando isto começou entramos todos em confinamento, mas isto veio um pouco também de trás, porque o bichinho está cá, efetivamente, e eu comecei a correr em 1986, na parte do todo o terreno, onde eu comecei, fiz muitos anos enduro e as bajas de mota e depois passei para os carros. Uns anos mais tarde passei para os carros, fiz também uma parte nas provas do troféu MM e acabei depois por passar a fazer a última participação foi no troféu Mazda em 2016 com as 24 horas de fronteira. O bicho está cá, mas não está adormecido, e quando me falam em motores e em desafios, cá estou eu para aceitar esses desafios. Agora, em termos de como é que está a correr, inicialmente acho que está melhor do que estava à espera, porque isto é uma condição completamente diferente. Isto para mim é um ano de aprendizagem completo. Nada tem a ver a condução que se faz aqui com a condução de todo o terreno, absolutamente nada. Enquanto no todo o terreno nós andamos de lado à saída das curvas, aqui é expressamente proibido o fazer porque estamos a perder tempo. Okay? O sistema de travagem é completamente diferente. Portanto, para mim, é um ano de estreia absoluta, como se tivesse pegado no carro pela primeira vez em qualquer tipo de competição e começasse a aprender. Entretanto, as coisas até têm estado a correr bem. E têm estado a correr bem no aspecto de os resultados têm estado a aparecer sem estar a fazer grande força para que isso seja possível. Mas lá está, é um desafio. Tal como o nome indica, fui desafiado. E a paixão é enorme e então decidi alinhar com o Miguel e realizar um sonho. Pronto, digamos que é isso. O carro está muito bom, eu gostei imenso de guiar o carro. Houve aqui um senão que foi a introdução da curva do tanque, que eu nunca tinha feito, e é uma curva que para mim está-me a assustar ali um bocadinho, a aproximação da... Não tem escapatória, e então assusta-me um bocadinho, mas pronto, tudo se faz. É preciso também conhecer o carro, é a primeira vez que eu estou a andar no carro, que eu estou a sentir o carro e pronto, isso vai-se fazendo aos poucos e poucos. E agora na corrida vamos começar e naturalmente começamos a um ritmo, acabamos a outro. O importante vai ser chegar ao fim com o carro inteiro. Isso é que é o mais importante. E agora venha daí, vamos conhecer o Max e o Ralph, pai e filho, que decidiram trazer este Shelby Mustang da Suíça para virem correr ao Estoril. Okay, so the car comes from the United States. I bought the car 1 year ago. But the car used in the past used to race in the States in the 70s and the 80s. As a lot, the car did a lot of races, and then the car was brought by someone in Europe and came back in Europe, and I bought the car 1 year ago. And today is the first time we drive the car. So I drive the car with my son, so it's new. So we are trying to feel the car. So a car is a well prepared, very well prepared, and my mechanics we are based in Geneva in Switzerland, and I have a team in Switzerland called Burgol, who are well known for preparing Cobras, SA Cobras, GT40 and Shelby's also, and other cars. And so they took the car 2 weeks ago when I told them, okay, I want to go to Estoril, with this car. So, okay, but we never seen the car. So they prepared the car what they could do, but and here we are. So and I had to have fun and to have a good moment. Ah, it's cool. Ah, it's cool. It's quite different from the other events where I go because it's more to this Patrick Peter organization. So it's a big organization with a lot of cars. It's during 3 days. Fantastic cars and different things. But here it's more like being in a race, doing a race with the family and friends. So it's having fun, and it's good to don't have so much pressure. So you participate, you see your friends. It's great, having a great moment. And for me, it's great because as I'm racing with my son, so it's very new. So it's great. I'm 17, but this is my second race. My first one was last summer on Paul Ricard with the Mustang. It was really great, and I hope this one is as fun as the other one. It's really special because of all my life I've watched him like racing. Since I'm like 3 years old, I've watched him race, and now that I can race with him, it's kind of special, and it brings me memories of me watching him like driving it. Yeah, it's amazing. Após o sucesso do Shelby Cobra e o envolvimento no projeto do Ford GT40, a Ford pediu a Carroll Shelby que transformasse o seu pony car, o Mustang, num carro desportivo para a estrada e para as pistas. O Carroll Shelby pegou no Mustang e deu-lhe mais cavalos, aumentou a sua capacidade de travagem e também o transformou num automóvel muito mais eficiente a curvar. O resultado foi o GT350, que teve bastante sucesso nas pistas, mas também nos stands de venda, validando o mote da Ford, que era Race on Sunday, Sell on Monday, correr ao domingo para vender à segunda-feira. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon. They sing on a sleepless night. Try to catch me howling at the moon. Chega ao fim mais uma edição do FLAG, nestes 250 km do Estoril, que é a última prova de clássicos em Portugal, mas não da Península Ibérica. Por isso, o FLAG vai voltar dentro de algumas semanas, porque vamos acompanhar os bastidores das corridas em Jerez de la Frontera. Até lá, fique bem e até breve.